Meu nome é Vitor Castanho, eu tenho 21 anos, eu sou ornitólogo, quer dizer, eu sou ornitólogo em formação, né? Ornitólogo é o quê? Ornis significa passarinho, ólogo significa o estudioso, então eu sou ornitólogo, o estudioso dos passarinhos. E aí o que é muito legal é que eu tô me formando em biologia. Eu também estudo muito literatura, mas eu sou completamente apaixonado pela língua da natureza, né? Eu amo ouvir os sons, desvendar tudo. Gostei, a língua da natureza. A língua da natureza, isso aí é a língua da natureza, né? Os bichos cantando. E esse olho enorme que você tem aí pendurado? Opa, esse daqui eu também sou fotógrafo. É. Eu adoro fotografar as aves, fotografar comportamentos, porque eu acredito que se a gente mostrar a beleza da natureza para as pessoas de uma forma que elas não estão acostumadas, todo mundo vai ter a vontade de proteger a nossa natureza, né? E eu realmente acredito que a gente consegue fazer a diferença através da demonstração da imagem, através da demonstração da dança das tesouras. Tesoura. Legal. Eu realmente acredito nisso. Legal. Deixa eu apresentar o Matheus. Opa, que grande Matheus. Matheus, você vai falar ou quer que eu fale pra você? Você é meio caladão, posso, né? Posso falar também. Fala aí, Matheus. Você é o guia de São Francisco que está nos levando nessa aventura pelos lugares que a gente não está muito acostumado a andar. E que provavelmente vai ter pássaro, né? É isso aí. Para quem não me conhece ainda, sou o Matheus Teles, eu sou monitor ambiental e guia aqui em São Francisco Xavier, na APA São Francisco Xavier. E hoje estamos aí na busca aqui no brejo, atrás do Bicudinho Paulista, 6:30 da manhã. Vamos ver se a gente dá sorte. Legal. Eu já andei passando por aqui procurando ele, mas não tive sorte ainda. Uhum. Vamos ver se hoje ele... Legal. Ô Matheus, filma aí um pouquinho, vai. Bom, eu sou o Chico Abelha, vocês estão acostumados com coisa de roça, mas o canal está tendo cada vez mais coisa diferente. Hoje nós vamos, nessa aventura, andar procurando os passarinhos que eu mesmo não conheço. As pessoas me falam, aí tem esse pássaro e tal, não sei o que, eu não manjo nada. Então, o universo me enviou o Victor, né, que super manja disso, e o Matheus, que a minha intuição falou que ele ia gostar de estar aqui com a gente, e eu estou sabendo agora que ele falou que ele é guia ambiental, e que ele gosta de pássaros, ele tem até aquela caixinha de som para atrair os pássaros. E eu não sabia de nada disso, então estou recebendo presentes hoje. Vamos, vem junto com a gente aí. Isso aqui é o que a gente chama de sairada, né? Um bando misto com várias aves diferentes, fazendo o que a gente chama às vezes de chamado de alerta. Aí esse chamado de alerta pode ser pra quê? Pra eles virem um caburé, que é aquela coruja pequenininha. Ah. Às vezes eles fazem esse som quando eles estão comendo mesmo. É, mas se você faz chamado de alerta, eles não vão querer fugir? Não, é aí que tá uma coisa interessante. É, eles se agregam, porque juntos eles são mais fortes. Ah, entendi. Então, conforme eles estão juntos, eles ficam mais fortes. E aí tem esse poder. Tem um mito muito interessante que fala dessa caburé, que é muito legal esse mito, que fala que a caburé, ela tem um bichinho nela, que é o berupeba. A caburé é um bichinho desse tamanho, uma corujinha desse tamanho. Um parasita, o berupeba? Eu vou contar essa história, é muito legal. Só que ela fala que ela é feroz, né? A corujinha tem esse berupeba nela, que é um bichinho que é o amuleto da sorte dela. Ah. E aí todos os pássaros... eles veem que, por causa desse amuleto da sorte, a caburé é super sortuda. Então ela, que é desse tamanho, consegue pegar um macuco, falam. Consegue pegar um jacu. Como, né? Como? E aí falam que é por causa desse amuleto da sorte. E aí, por isso, conta essa história, que todos os passarinhos seguem ela, pra pegar o berupeba. É, e eles estão tentando pegar esse bichinho dela, então eles vão seguindo ela pra todo lado que ela vai. Ah, quer roubar pra eles. É, essa é a história. E aí... Por isso que esses sons, geralmente, olha ali, aqui, ali tem um tec-tec fazendo, tentando pegar comidinha, olha o tec-teczinho. E aí, por isso que quando você vê uma caburé, geralmente tem vários passarinhos seguindo ela. É, essa é a história mitológica, né? E aí falam que a caburé ficou tão paranoica, que ela colocou atrás da carinha dela um rostinho. Ah. E aí por isso que quando você olha a caburé, quando ela tá de costas, Não tem foto dela de costas. Aí você manda a imagem pra nós. Depois eu vou mandar a imagem pra vocês. Você consegue ver um olhinho assim. E essa é a história que contam. Aí cientificamente, por que a gente fala que isso acontece? A gente chama esse comportamento de MOB. M-O-B.
Ele fala que os pássaros estão fazendo mobbing. Ficam vários passarinhos para bater nela, porque juntos eles são mais fortes e aí eles conseguem expulsar e ninguém é comido, né? Então foi isso que você fez, você deu uma chamada neles aí. Eu dei uma chamadinha. Ali tem um beija-flor tesoura que tá maravilhoso. Eu vou filmar para vocês verem. Olha que lindo. Beija-flor tesoura é o maior beija-flor aqui do Sudeste. Ele é tão bonito. E aí, Chico, alguma ideia do que foi esse som aí? Não vale ajudar. Não, eu conheço esse som aí, mas eu não sei quem é. Esse é o João de Barro. É o João de Barro. É, ele faz esse cantinho, que é o comecinho do dueto que ele fez aí. Vamos lá atrás do bicudinho mais. A gente se distraiu um pouco aqui por causa do Tchê Sangue, mas ele resolveu não dar as caras. Perdão, que você ia falar alguma coisa? Não, já esqueci. Eu sou muito ligado nas plantas. E esses barulhos dos pássaros são o fundo musical das minhas caminhadas. Sensacional. Só que eu não identifico nomes, né? E nem relaciono com quem está emitindo. Perfeito. Nossa, e uma coisa, agora que eu vou te contar, uma coisa muito legal. Pássaros diferentes, aves diferentes, se geralmente ficam em habitats diferentes. Como assim? A gente brinca que as aves são bioindicadoras. Vou dar o um exemplo aqui da nossa tesoura. O nome dela, popular, é tesoura do brejo. Você só encontra a tesoura do brejo em áreas que tem brejo. Que tem brejo. Então, se você estiver andando e você vê um bicho desses, assim, no fio ou em algum lugar, você sabe, aqui por perto tem um brejo. O chopin do brejo é a mesma coisa. Adora um brejo. E eu gosto de brincar que isso é falar a língua da natureza, né? Porque você ouve, você identifica você já, o que é. Você já visualiza, você já uma paisagem, tá, né? Exato. Exato. Se bem que lá eu já observei ele em borda de rodovia, você acredita? Ah, e já os degenerados, né? tem sempre que querem ser alternativo. Eu já escutei isso. Eu também já escutei. Não sei onde, mas eu já escutei. Você tá brincando? Aqui, talvez? É que eu não sabia que era tão... Criticamente ameaçado de extinção, é um bicho assim... Talvez... Eu não gosto de falar que eu tenho favoritos, mas eu tenho alguns. O bicudinho do brejo tá entre eles. Mas isso dentro da mata não rola? Não rola, só em brejo. Tem algum parecido com ele? Ele é da família que a gente fala que são os papa-formigas, né? Ele é um tamnofilídeo. O nome científico dele é formicívora. Ah, formicívora, comedor formiga. De formigas, assim, é a etimologia, né? Vamos descer lá, nenhuma resposta. Não quer nem descer. Ah, vai descer pro outro lado? É. Tá. Ó, essa aí é a... Olha, ela tá bonitinha aqui, vem cá. Você vai fazendo barulho, eu acho engraçado isso. Pensei que tinha em silêncio. Ah, às vezes tem uns bichos que são muito tranquilos. Quando a gente estiver em uma mata mais fechada, você vai ver. Como que é a dinâmica? Aí tem que ficar mais silêncio. Não, né? Aí é. Aqui, ó, essa aí é uma saracura do mato. É porque aqui passa muita gente, né? Então eles estão acostumados. Aí, os bichos que a gente tá vendo aqui geralmente são bichos mais tranquilos. A guaracava é um bicho bem tranquilo. Ó, ela cantando. A guaracava é um bicho bem tranquilo. A tesoura é um bicho bem tranquilo. Olha, esses daí são todos pombões. Pombão. Pombo do mato aí. Olha ela, bonita. Ah, vai dar. Essa você falou a guaracava? É a guaracava. Oi? Ela tem um tupetinho. Tem. E aí, daqui pra onde que você sugere que a gente vá, Victor? Porque você é o interessado. Rapaz, como a gente não encontrou o bicudinho, eu acho que agora a gente pode tentar ir no outro brejo pra ver se a gente encontra ele. E depois a gente pode ir para uma mata submontana, ou seja, a gente já pega uma mata mais densa, subindo, eu trouxe minha camuflagem para a gente se esconder nela também, se aparecer algum bicho legal. E vamos que vamos, né? A gente legal. Vai achar muita coisa bacana. Vamos procurar outro brejo então? Partiu! Vamos lá, Matheus.
Quem é que você tá fotografando? Tô fotografando uma fêmea de coleirinho pra te mostrar e contar uma curiosidade. Olha essa menina que bonita. A coisa que é interessante dos papacapins é que as fêmeas são muito, muito, muito parecidas entre todas as espécies, assim. E o macho de cada espécie tem as suas próprias características. Eles são super, super bonitos, enquanto a fêmea ela é toda apagadinha, né? Isso é uma coisa que na biologia a gente fala que é a seleção sexual. O que significa isso? A fêmea, porque ela é fêmea, tem o poder de escolher qual macho ela vai escolher. Então os machos têm que lutar entre si, o mais bonito vai ser o escolhido. E é engraçado porque assim, como o mais bonito é escolhido, o filhinho dela, quando nascer, ela pensa, ah, ele vai ser bonito também, ele vai ter uns bons genes, ele vai ser nota 10, né? E ao longo de milhares de gerações, de pai para filho, pai para filho, pai para filho, olha ali as nossas amigas ali dançando. Quer pegar? Vai lá, depois você continua a história. Ou aí ficou contrastado também, né? Putz, mas dá pra filmar, eu vou filmar. Vai continuar a história? Vou continuar a história. É o seguinte, então, o que eu tava falando? Da diferenciação pelo sexo, né? A diferenciação pelo sexo, isso acontece no tia sangue também. As fêmeas... Olha, ele tá bem agora pra você filmar, hein, cara? Escolhem os machos, mas cadê ele? Não, agora subiu. As fêmeas escolhem os machos mais bonitos, porque assim os filhos dela vão ser mais bonitos, vão ter a maior chance de sobrevivência. Como toda mamãe quer que o filho seja bonito. Como toda mamãe quer que o filho seja bonito, ela escolhe o marido mais bonito. E aí, ao longo de várias gerações, os machos foram ficando mais bonitos e as fêmeas continuaram do mesmo jeito, né? Por quê? Por que isso acontece também? Por que a fêmea pode escolher e o macho geralmente não escolhe? A gente fala que isso é uma coisa de energia, né? Imagina, a fêmea ela vai produzir o ovo dentro dela. O ovo é gigantesco, o ovo requer um monte de energia para produzir. Porque o ovo, imagina, cheio de coisa dentro, vai crescer um filhote dentro do ovo. Só que o macho, por outro lado, ele só produz os espermatozoides. Cara, uns negocinhos desse tamanho, né? Que ele vai produzir a vida inteira. E a fêmea não, ela tem uma quantidade finita, a gente fala, né? Que vai chegar ao fim de ovos que ela pode fazer. Então, como o macho, para ele produzir é muito fácil, ele pode focar a energia dele em outra coisa. A energia dele fica focada em ter um canto bonito, em ter uma coloração bonita. Isso é verdade para várias espécies, no caso, né? Mas em outras não tanto. Eu tava falando do papacapim, eles geralmente são assim, curió macho, preto, com a barriguinha super, super laranjada, o curió fêmea toda bege. Mas você vê a galinha e o galo, por exemplo. A galinha e o galo. Para ficar mais perto da gente entender, né? Exato, exato. E aí, mas outras espécies não fazem isso. Por exemplo, a nossa tesoura, a nossa queridinha, que tá sempre dançando com a gente. Os dois são bonitos. Os dois são lindos. Ah, por isso que você gosta deles especialmente. Eles dançam, cara, é a coisa mais bonita. Vamos ver, cara, se a gente consegue o curió ali. Vamos beijar a flor. Esse negócio da fêmea, do que você falou, do... É coleirinho, né? É, você tá vendo? Coleirinho, que foi que eu fiz foto ali. Então, e da fêmea ser sempre mais... menos exuberante, né? Menos colorida e tal. É da sua cabeça que você tirou esse negócio? Da energia que eles... Não, essa é a teoria mais aceita entre os biólogos no momento. Interessante. A gente fala que é essa troca energética, né? E aí também, uma coisa que é legal, você consegue ver isso no tia sangue. No tia sangue, o macho é aquele vermelho exuberante. E a fêmea, ela é mais fosca. É fosca, é. Eu acho isso muito interessante. A cor vermelha, na natureza, eu acho uma coisa bem interessante. É, porque é perigoso, né? Às vezes a gente chama de coloração aposomática, né? Uma palavra feia também. O que significa coloração aposomática? É uma coloração que indica perigo. Uh-huh. Então, tipo, coisas que são vermelhas e pretas, assim, geralmente indicam perigo. Mas é perigo no sentido que ele se destaca muito pro predador ficar fácil ver. E aí o predador olha e fala, opa, ou não, eu não mexo. Ah, é? É? É o contrário? Entendi. Instintivamente, o vermelho indica perigo. Eu pensei que fosse o contrário, porque como ele ia se destacar da paisagem, ele podia ser uma presa mais fácil. Então não é isso, é o contrário. Não, mas no caso das aves, isso não existe. Tá. Não existe isso. Isso daí é mais pra sapinho. Tem aqueles sapinhos amazônicos, que são as rãs venenos de flecha, que a gente fala, né? Por que veneno de flecha? Porque o índio pega, usa ela na ponta da flecha,
E elas têm características tóxicas que fazem que a presa paralise de repente. Ou morra rápido. Isso não é o caso das aves. Mas uma coisa que é muito legal das aves é o mito de como a cor vermelha chegou. Que é muito... O mito através indígena. Da evolução. O mito indígena. É muito mito indígena. Você escutou no Acre agora quando você foi lá? Não, não, esse é um mito que eu li num livro chamado Lendas e Relendas, de um grande biólogo, que é o Fernando Straub, que ele fez esse estudo da cultura, né? Uhum. E aí o mito que ele conta, que é muito legal, é que a cor vermelha... Todas as aves no começo elas eram brancas. Ele fala como elas podiam ir pro céu, dava um contraste bonito, como se fossem nuvens, uma coisa bonita, assim. Aí um dia, elas resolveram, gente, por que a gente não pode ter cor, né? Não tem umas coisas legais? A revolta das aves. A revolta das aves, em busca da cor. E aí elas, cada uma foi na natureza, aí algumas pegavam e se esfregavam em folhinhas, outras pegavam e se esfregavam em coisas, aí pegavam tons... diferentes, tons verdes, tons cinzas, tons mais azulados, assim. Mas aí, chegou um passarinho, que é o bico de brasa, que a gente chama, ou o chora-chuva, que é um bichinho chora-chuva? Preto. É. Ixi, isso já dá história chora também. Chora-chuva. É. Chora-chuva porque ele fala que ele tem um cantinho que fala que vai chegar a chuva. Quando então, ele canta um é porque vai chover. E chove. E, incrivelmente, eu cheguei a ver isso acontecendo umas duas vezes no Acre. Eu não sei se foi coincidência, mas foi muito legal. Aí a questão é, chegou esse chora-chuva, chegou esse bico de brasa, com um bico totalmente vermelho. E os outros pássaros falam, caramba, onde você achou essa cor? Que coisa bonita! Todo mundo queria saber onde ele achou essa cor. Só que ninguém sabia, né? Aí ele, depois de muito mimimi, do pessoal falando assim, me dá. Ele falou, tá bom, turma, tá bom. Aí ele foi lá, ele abriu um balde inteiro que ele tinha trazido com urucum. Ah, urucum. Urucum é uma frutinha que dá um tom vermelho muito lindo. Que... Isso, o pessoal toda roça conhece aí. Perfeito, é aquela frutinha linda. E aí falam que o bico de brasa, com esse urucum, foi pintando todas as aves. Dá um tempinho aí, eu quero terminar essa história. E aí é muito legal, porque tipo assim, falam que a segunda ave que foi o guará. O guará, eu vou mostrar pra vocês qual que é o guará. Depois eu vou colocar uma foto pro Chico mostrar também. Guará do tupi já significa vermelho, né? Tanto que lobo guará é lobo vermelho. Olha a cor do guará. Nossa. Falam que o guará entrou com tudo no balde de urucum. No balde. E só deixou a pontinha das asinhas pra fora e o bico. Pra ele conseguir sair. Olha que legal. E aí falam que também entrou... O Tchê Sangue. É. Aí entrou toda a turma. Aí quando eu tava bem no finalzinho, veio o Tchê Preto e pegou um pouquinho. Por isso ele tem uma cristinha assim. Ah, só sobrou um pouquinho. Só sobrou um pouquinho. E aí quando não tinha praticamente nada, chegou o colhereiro e os flamingos e falaram assim, poxa, só tem esse pouquinho, vamos jogar um pouco na água. Jogaram na água. Ficaram cor-de-rosa. Ficaram cor-de-rosa. Que legal. É muito legal. Essa história é muito bacana, cara. Que joia. E aí, cientificamente, cara, por que tem o vermelho? Seleção sexual, às vezes, né? Em outros momentos, é porque o bicho come coisas que tornam ele vermelho. Então, o urucum não tá tão errado. Mas eles só não comem. Eu vou dar um exemplo. O guará, ele come algumas... Ele é um bicho de mangue. Ele adora um manguezal. O lobo. Não, o guará, o pássaro. Ah, o pássaro. É... Esse que você mostrou, né? Esse que eu mostrei. Ele adora o manguezal, ele só fica em manguezal. Tanto que quando você vai lá pro sul, meu, você vê assim, milhões de guarás vermelhos passando. Dá uma vontade de chorar, de tão lindo que é. Eu fico até emocionado. Aí, porque lá no mangue tem uns bichinhos que dão essa cor pra ele, porque, por conta de uma substância avermelhada, né? Aí por isso que tem os caranguejos avermelhados, uma série de coisas. Tá, é alimentação. É alimentação, no caso deles, né? Em outros casos é seleção sexual mesmo e outras coisas do gênero. Mas eu acho isso muito legal. Eu gosto de acreditar mais no mito, né? Mas vai de cada boa, um. Boa. Ô, Matheus, como você escolheu a cor da sua camiseta hoje? Tava no escuro e você pegou essa? Pra ser o guia, não, né? Ter uma referência, as pessoas conseguirem me ver mais de longe na mata. Ah, é pra isso, então? É isso. Ah, olha que interessante. Olha Mateus só. Matheus Guará.
Já gostei. Olha que legal. Ah, agora vai para outro caminho. Como é que é esse compromisso? Não, eu falo que eu às vezes sacrifico. O que eu gosto mesmo de fazer, eu admito, é olhar tudo no binóculo e gravar na mente. Só que eu sacrifico, assim, esse prazer, porque eu penso que, se, tirando as fotos e filmando, eu posso mostrar pra tanta gente essa beleza que é a natureza. Então, é meio que uma missão que eu aceitei, que é uma missão super prazerosa, não posso negar, que é muito legal. Só que, ao mesmo tempo, eu preferia só observar e anotar os dados de comportamento, mas eu gosto muito também, minha paixão mesmo é ver quando eu saio com uma pessoa e aí ela fala que, tipo, ela reconheceu o bicho porque eu mostrei uma foto e ela começou a perceber ele em todo lugar depois que eu mostrei, sabe? E isso pra mim é a maior satisfação, sabe? Você abre os olhos de alguém pra natureza, eu acho uma coisa linda, sabe? Eu acho que... Não sou eu tocando, é ele cantando. Eu acho que vale muito a pena abrir mão de só observar. É uma missão. Que canto lindo. As aves, elas reagem muito às condições climáticas, né? A questões de pressão e tudo mais. Por que agora a gente está tendo movimento de massas de ar? Ou seja, porque agora a gente está tendo esse vento todo, a tendência é os passarinhos ficarem mais quietinhos, né? Por isso que a mata está um tanto quanto silenciosa. Só que, só a gente esperar esse ventinho passar, que muito provavelmente ela volta à vida e a gente vai ver mais coisa. O que acontece? Os pássaros silenciam? Eles ficam mais quietinhos. Mas dá, de repente a gente encontra alguma coisa. Tem o pula-pula... Assobiador tá cantando bastante aí. É. Tem um indivíduo ali atrás. A gente vai tentar chamar ele. Você vai tentar chamar? Vou tentar. Vamos lá, ficar então. Bonitinho aqui pra gente. E aí... A questão é esse vento todo. Olha que canto bonito. Tá ali. Vamos ali. Quer entrar aí? Vamos entrar aqui. A gente pega ali, ó. Aí, uma coisa é, a gente tava em uma área que era um... que a gente chama de um capoeirão. Era uma área que é uma mata secundarizada. O que a gente quer dizer com isso? Uma mata que a gente cortou tudo e ela cresceu de novo. Aqui a gente está começando a entrar já em uma mata que a gente chama de submontana, que é uma mata que é sub, tipo um pouquinho abaixo da montanha, submontana. E aí aqui a gente já começa a ver uma fisionomia vegetal, ou seja, as características físicas vegetais um pouquinho diferentes. Começa a ficar um pouco mais aberto aqui, por exemplo, a parte de baixo da mata. Olha que lindo. Ele quem tá gosta cantando. Muito disso é o pula-pula subiador. Ele isso. Tá aqui. Vamos tentar fazer um videozinho dele? Vamos. Ele
esse engenho de passarinhos, que a gente chama de... são os pula-pulas, assim, assobiadores, assim, da vida, que é o gênero Myotlips, que a gente chama, nome chato, né? Mas é muito legal que todos eles têm esse canto maravilhoso. E como que as aves fazem esse canto maravilhoso? É muito legal. A gente tem as nossas cordas vocais, né? Mas os pássaros não funcionam com cordas vocais. Eles funcionam com um órgãozinho chamado siringe. A siringe é um órgão que fica bem aqui na entradinha do pulmão e finalzinho da traqueia deles, os passarinhos. E aí eles conseguem vibrar as paredes desse órgão. E aí eles fazem uns sons que são inimagináveis pra gente. Como se eles mesmos fossem um violão, sabe? É uma coisa absurda. Por exemplo, a gente não consegue fazer esse som aí assobiando. É. Vamos ver se ele consegue fazer ele aí. Mas a bolsa de ar é sempre o pulmão. Não, eles não têm outra bolsa que... Eles têm outros sacos. Eles têm também os sacos de ar, que a gente chama. Mas né? Não pra fazer som. É, aí é pra respirar. É. Elas podem auxiliar também. A seringa. Pois tá. Como é que chama esse mesmo? Esse é o pula-pula assobiador. Uma ave que adora essa parte aqui de baixo da floresta, que chama de subbosque, que nem o Matheus falou. É, mas pode falar que é a parte, o extrato inferior, assim, da mata? E o extrato médio também? Por exemplo, ele tá ali em cima agora. Nossa! Eu vou filmar pra vocês, turma. Tá entre os meus cantos favoritos. Recentemente, um amigo meu, o Cal, ele me mostrou o pula-pula de sobrancelha, que é um pouquinho maior que esse, e tem um canto que eu não sei verbalizar. Chegou. Ali ele em cima. Ele tá aqui. Então, aí vocês podem ver por que ele é o pula-pula, né? E pula, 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 pula. É difícil de pegar, então. É difícil de pegar. E ele não tem tanto medo da gente. Eu já fiquei tão perto desse bichinho. Olha que bonitinho que é o patinho, turma. Olha isso. Você quer saber uma curiosidade do patinho? Vamos falar do patinho. Além dele ser tão miudinho e tão lindo do jeito que a gente viu, o patinho, ele não tem uma musculatura forte o suficiente para se locomover de um ponto para outro. Então vamos supor que você corte uma mata conectando dois lugares. Os patinhos, eles vão ficar separados, então vão ficar duas então ele não voa longe? Ele não consegue voar longe. Ele não consegue voar longe. Então um tem amigo, que ter mata para ele voando de galho em galho. Tem que ter mata conectando um lugar ao outro. A gente chama isso de corredores de mata. Precisa ter esses corredores, porque esse bichinho, por exemplo, ele não consegue sobreviver se você cortar e ficar um lugar pequenininho. Vai sobreviver por uns anos? Vai. Mas aí não vai ter uma fêmea, aí não vai conseguir continuar, ele vai ficando extinto. Menos alimento para ele. Porque... exato. E caramba, é triste isso, cara, porque a gente pensa, mas se cortar aqui, o pássaro vai conseguir voar. Não é assim todos. Que funciona. Ele não tem músculo. Você viu o tamanho dele? Ele é desse tamanho. Ele não tem a força. Eu tenho um amigo, que é o Luciano Lima, um grande biólogo. Ele me falou que uma vez ele estava fazendo resgate de fauna, um lugar que eles abriram para fazer uma hidrelétrica, né? É de cortar o coração que ele me contou. Ele me contou a história de que ele viu os patinhos e esses bichinhos pequenininhos, tipo as choquinhas, vamos ver se a gente vê uma choquinha hoje, voando, e aí, tipo, passava uns 10, 15 metros, o bichinho começava a cair e caía na água. Na água? Na água. E eles se afogam, né? E é complexo. É uma situação bem complexa essa que a gente vive. Então, pode não ter um lugar de mata, assim, gigantesco. Embora seja essencial que tenha um lugar de mata esse gigantesco, é importante que esse lugar também seja conectado por vários corredorezinhos aos outros. Pois, eu acho tão importante, você falou, eu não sabia desse dado, né? Você sabia, Matheus? Eu não sabia em relação às aves, não, mas é uma característica do muriqui também, né? Muriqui, se não tiver corredor... É uma espécie de primata que não desce no solo. É verdade. Então, se você não tem um corredor florestal com árvores onde que o dossel, né,
a copa dela se encontra e tem essa conexão, eles ele dançam. Não passa, ele fica ilhado, né? Aí que acontece os processos de extinção local, né? Tá. Exatamente isso. Cara, a gente tem que lutar pra conseguir. Tem outros passarinhos também que tem essa dificuldade de... Muitos. Muitos? Tem muitos. Você pega um macuco da vida, o macuco ele não voa, ele fica no chão. O macuco ele não atravessa também. Você pega um iambu, iambuaçu. É. Esses bichos não atravessam. E aí eles têm que atravessar uma área muito desprotegida, eles ficam vulneráveis. Geralmente eles morrem. Uma coisa que acontece muito é que a gente encontra uns pássaros absurdos, às vezes, que bateram numa janela. Por quê? Porque eles estão fugindo de um lugar para o outro, não sabem voar direito e catapimbas. Falecem. Isso me deixa triste. Mas a gente consegue. Tenho certeza que isso está mudando. As pessoas estão percebendo a necessidade de conectar a mata. Eu tenho certeza que a gente está melhorando. Aqui em São Francisco tem bastante essa consciência, exato, né, Matheus? E agora também caiu muito na questão da sobrevivência humana, né? Se a gente não protege a floresta... A floresta ela não vai manter a gente no planeta, né? E vem os vírus, as mudanças climáticas acentuadas, né? Perfeito, é tudo essa perda de habitat. Você acaba atrapalhando o equilíbrio do planeta. Que bagunça, né? Só com o equilíbrio tá sobrando para nós agora, né? Total. Vide pandemia. Um processo de extinção em massa, né? A gente está vivendo uma extinção em massa. A gente fala que é a sexta grande extinção. É, entre os animais é absurdo. O número de animais domésticos, por exemplo, é muito maior do que o número de animais nativos, né? Pera aí. A gente tem mais animal doméstico, gato, cachorro, vaca, porco, do que aves. Ah, sim, doméstico, quando você fala doméstico, é aqueles que a gente usa para alimentação também, né? Aves que a gente domesticou, né? Do caramba. Que os animais na natureza. Tem um problema, gente, me deu um arrepio agora. É. Tem um problema que a gente não é muito falado, que é o problema de populações ferais de animais domésticos. O que é uma população feral? Vamos supor que dois cachorros, um macho e uma fêmea, alguém abandona e eles vão viver na mata. E lá eles voltam a ser feras, por isso ferais. Então eles voltam a caçar, eles começam a comer tudo. Só que você tem que pensar que a Mata Atlântica é um lugar que evoluiu por milhões de anos... E não tinha cachorro. Sem ter cachorro. Então, quando chega um cachorro, ele consegue comer tudo. Eu vi com a minha namorada recentemente, em uma trilha que a gente viu um macuco estraçalhado por um cachorro. E foi assim, uma experiência péssima. Porque lugar de cachorro e de gato é dentro de casa. Tipo assim, você pode ter um quintalzão, você deixar ele no quintalzão, mas não deixa o cachorro ir pra mata. O gato, se você conseguir deixar ele dentro de casa sempre, é o ideal, cara. Porque o gato, sozinho, ele mata tantos passarinhos. E ele come. Embora a gente ache que é uma coisa... Tem gente que argumenta que é uma coisa natural, que é do instinto. É, mas a gente já interferiu nessa situação. A gente já interferiu. Já não é natural. Já não é. A gente já domesticou. E não é certo deixar. Eu sou o maior amante de cachorros e de gatos que você pode encontrar. Cara, eu vejo um cachorro na rua, eu abraço, eu dou beijo. Eu tenho dois gatos, eu resgatei um gatinho no Acre, assim, que tava todo ensanguentado, tirei ele da rua. Mas... quando se trata de cachorro e gato na natureza, pra mim é um grande não. Não. A Tomate e o Tacacá, que são os meus filhos, que é o gatinho, são os gatinhos, só ficam dentro de casa, não saem. Escuta, mas tem solução isso, cara? Porque assim, já, os desequilíbrios a gente já fez, né? Uhum. O que o Matheus falou da quantidade de animais domésticos e domesticados é muito maior do que os silvestres. Exato. E aí? Eu sou da crença, pode me chamar de otimista, mas eu sou da crença de que tem solução. Eu sou da crença mas de que... Mas como que a gente... Qual que seria o primeiro passo que está ao alcance de cada indivíduo, entendeu? Campanhas que de que castração. O que eu posso fazer? Eu? Você pode auxiliar, achar um cachorro na rua e você castra ele. Castrar. Pra evitar que os bichos continuem se proliferando na natureza. Você pode não deixar o seu gato jamais sair de casa. Castrar gato também. Porque aí ele não rege produzir. Imagina isso, você tem que ter o gato só dentro de casa... Ele não vai. Então, para corrigir um desequilíbrio, nós temos que interferir de uma maneira que eu considero um pouco violenta, né? Infelizmente. Mas que... Mas a violência é dos que eles males fazem o menor. São duas violências. Tem gente que fala que é para sair eutanasiando, matando tudo. Eu não sou desses, não. Você não consegue pensar nisso. Eu não consigo. Para mim, um processo de captura e castração. E se um bicho estiver em meio selvagem, você retira ele, arranja uma casa para ele, reabilita ele. Perfeito. Uh-huh. Mesma coisa com o javali. O javali, por outro lado, aí eu já tenho a política de que eu acho que esse bicho tem que exterminar. Esse tinha que eutanasiar. Eu tava recentemente
conversando com meu amigo Cal e a gente viu numa mata assim, do lado de um rio, linda, passou um javali, cara, tudo bagunçado, tudo destruído. O bicho destrói habitat de uma série de coisas e não tem o que caçar ele. O que vai caçar? Só nós então, né? Só nós. A gente já comentou isso num outro vídeo, né, Chico, sobre os javalis. Aqui a gente tem uma população muito grande. E uma das características do javali é a predação de ovos de aves de solo. Né? Exato, ele mata uma cuca, ele pega um iambu, uma perdiz, destrói. Ele preda os ovos, o ninho, come os ovos, né? Desvia os cursos d'água. Então ele tem uma interferência significativa no bioma, né? E no mundo inteiro, em nenhum lugar eles tiveram sucesso com o controle do javali, né? Nenhum lugar. Nenhum lugar. Isso é muito adaptado. Então, agora sim, eu corro risco estando aqui. Você não corre risco, porque o javali também, ele é uma presa, né? Então o instinto dele é não, sempre por exemplo, de, nós estamos nós três de aqui. Fugir. Não, a gente pode ver, mas o risco de ataque... Mas por que a turma fala assim, que você vê uma manada, por exemplo? Mas então, o javali ataca quando ele é acuado. Ah, quando tá. Tem um cachorro de caça, os históricos de ataque de javali são relacionados a isso, né? A ele ser acuado, porque como ele é uma presa, a tendência dele é sempre fugir. A não ser que você encontre um macho territorialista, aí ele vai querer defender aquele território, né? E tentar reza te expulsar de lá. Ah, tá. Mas já vi várias vezes, de estar andando na trilha e o bando atravessar na sua frente assim. Bando com e quando o bando está atravessando, você não vê uma árvore onde você pode subir, aí assim? Eu já fico esperto. Você, né? Então você está pensando igual eu. Não vou dar chance pro azar, né? A gente falou disso no outro vídeo, né? Falando. Agora eu tô lembrando, Uma coisa que eu vou dar um exemplo, que ele falou que desvia curso d'água. Cara, é genial o que você falou, porque, tipo, eu vou falar uma coisa aqui de microambiente. Você vê uma área mais densa, assim... Isso aqui é uma área que o patinho, por exemplo, que é esse bichinho que a gente acabou de filmar, ele ama. Ele adora ficar numa área um pouquinho mais densa assim, com esse sub-bosque, ou seja, com essa área do extrato inferior, do extrato médio, bem denso, que ele fica pegando insetinho. Ele voa, pega um insetinho, pousa, voa, pega um insetinho, pousa. E aí a questão é, se passa um javali e destrói todo esse micro-habitat, também o patinho não voa direito, pra onde que vai o patinho? Ó, um pula-pula. E aí, cara, é exatamente isso que você falou, a destruição de micro-habitats. E você tinha falado sobre o endemismo das aves, né? Eu quero dar uma referência ao endemismo das plantas, que aí rola os vales de micro-endemismo, né? Exato. Onde tem espécies de orquídea, bromélias e algumas plantas que só tem naquele lugar. Nossa, exato. Naquele vale. Entre as orquídeas é muito comum isso, né? Você ter espécies que são só de um lugar... específico. Exato. Às vezes tem toda uma região, mas é só um lugar onde que tem aquela... Até arrepiado, você falou isso. Aquela bromélia. É tudo muito sensível, né? E a cadeia tá toda conectada. Tá conectada. Eita! O que acontece, né? A gente mexe uma coisinha e de repente tudo caótico fica. É que foi muito tempo pro ser humano dar essa atinada, né? Perfeito. É que na hora que doeu no bolso... Na economia, na saúde, na vida mesmo, na né? Na vida, no nosso cotidiano. Aí a gente percebe. Se não vai pelo amor, vai pela dor, né? Tá indo. Exato, e tá indo, né? Tá indo pela dor. Infelizmente. Mas a gente vai mudar isso. Eu tenho a total crença que a gente tá caminhando rumo a uma mudança. Não, o planeta vai se regenerar. Né? É, tô dando a questão mundo. É se a gente vai conseguir sobreviver a essa regeneração. É isso que eu ia falar. Seis extinções em massa. Pô, o planeta tá aí, sabe? A vida perseverou, pelo menos a gente. Eu acho que o segredo é sempre buscar a referência natural, né? Tá mais próximo à floresta, aprender com ela, se adaptar a ela, porque é o melhor professor para essas mudanças que estão vindo. Porque esse movimento também é natural, entendeu? Exato. A floresta exato. Tá se regenerando de forma natural. Se você tá junto nesse processo, a sua chance de sobrevivência é maior do que lá na Babilônia. Vai. Pá. Aí. Legal. Pô, já tem bastante material para reflexão aqui, hein, bicho? Muito, muito. Próxima etapa, o que vocês sugerem? Eu vou mostrar um chupa-dente e um pula-pula. Qual que você quer ver primeiro? Ah, o chupa-dente que tem mais a ver com comida, né? Parece que eu já comi. Ai, meu Deus. Daí eu vou poder ter energia para pula-pula depois.
Vitor, oi. Sabe aquelas passarinhadas que fica em São Paulo, tem muito, né? Junta no fim o de tarde. A passarinhada? Como assim? Não, aqueles passarinhos que ficam numa árvore, fica, mas fica lotado. Uhum. Não sei se é tico-tico, pardal, em São Paulo. O que é aquilo? São dormitórios. Ah, eles estão indo para dormir ali? É os pardais... É pardal, mas... O pardal, ele faz muito isso. E não, é uma coisa tão interessante que você falou de São Paulo, né? Eu falei porque eu lembro disso de São Paulo. Eu observei esse mesmo fenômeno em Nova York. Ah, cidade grande. O pardal é que a gente pensa de cidade, o nome científico dele é pássaro doméstico, pássaro doméstico, a etimologia acompanha engraçada, nós. Né? Ele acompanha nós. Ele é europeu, ele veio pra cá como invasor também. Sim. Por isso que ele só fica em cidade com a gente, né? Uhum. E aí eles têm esse hábito de todos se juntarem de noite pra dormir. E é muito, né? Muito. Agora, imagina os de cima, caga nos de baixo, não caga? Cara, eu sempre pensei nisso. E aí, você já observou? Alguém já eu fez algum estudo? Eu observei um fazendo cocô em cima do outro, mas não, talvez mas eles... Tem que cair, né, bicho? Porque do tanto que tem, não é possível que talvez, eles conseguem se livrar, viu? Talvez caia. Talvez caia mesmo, aí eles se limpam. Uma coisa que eu ia falar que é muito doida também, quem faz muito isso são papagaios. Papagaios do gênero Amazona mesmo. O que é o gênero Amazona? O que é um gênero, pra começar a conversa? Gênero é um grupo de várias aves que são próximas umas das outras, são tipo primas, assim, digamos. Aí, Amazona é o quê? Amazona são os grandes papagaios. O grande papagaio verdadeiro é a curica, é o papagaio galego. O papagaio galego já mudou, não é outro, perdão. O papagaio galego é a lipiopsita, é outra coisa. Nome difícil. Aí, esses papagaios maiores, eles se juntam no final da tarde e ficam nos dormitórios gritando. E é a coisa mais legal. Lá no sul, ali na região de Cananéia, indo pra Guaraqueçaba ali. Sul de São Paulo, né? Sul de São Paulo. Ou as Tiribas. Tem um lugar que eles chamam da Ilha do Papagaio. O papagaio de cara roxa se junta lá. Cara, uma vez eu contei 500 casais. Cerca de 1000 papagaios. Pensa como eu sou doido. Ficou eu, um amigo meu que é o Cal, aí outro amigo que é o Carlos e uma turma. Contando. De binóculo, assim. Olha lá, um casal. Um, outro casal. Dois, eles andam em casal. Três. Até dar 500 casais. aí fica um som tão alto, fica tipo... Cara, é muito mágico. E por que será que sozinhos estão... Eles dormem juntos, eles são gregários, eles gostam de ficar Não, mas juntos. Assim, essa algazarra, que tanto nos pardais quanto nos papagaios, você falou que tem, né? Então, às vezes é uma forma de marcar território, falar tipo, aqui é meu galho. Porque na hora que eles dormem, eles ficam mais vulneráveis também, porque eles estão parados, né? De noite, então. E aí também, o papagaio, talvez seja uma forma de... A crença da biologia comportamental é que eles fazem isso como uma forma de socialização. Porque papagaios, eles são bichos muito sociais. Eles se amam, eles têm carinho um pelo outro. É tipo uma coisa linda. E aí, eles sentem sentimentos. Eu acredito total que eles têm um sentimento muito forte. Eles fazem carinho uns outros. A gente tem um termo que a gente fala que é alloprining. O que é alloprining? Um papagaio faz carinho no pescoço do outro. Eu já vi fazendo. Coisa mais linda. E aí... Eu achava que ele tava tirando o bichinho, o piolho, né? Eu já sou mais prático. Mas eles fazem carinho na galera. Que nem os macacos que ficam... Aí é pior mesmo. É. Aí é muito legal. Cara, imagina isso. Fazer carinho assim, é um papagaio. E... Eles estão lá gritando um pros outros, avisando. Mas aí tem outras aves que são diferentes. Tipo, um macuco da vida, ele faz o som no final da tarde, mas sozinho. Em um grotão, assim. Tipo, dizendo, meu território, meu galho. O uru, mesma coisa, tipo, aqui é meu território. Fazer uru, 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 meu território, meu lugar. Porque assim, por que que eles cantam, né? Isso é uma boa pergunta, né? Por que que eles têm os pios, né? Pra atrair o parceiro é uma coisa, né? E que mais? Essa é uma discussão muito legal. Eu tô trabalhando agora em um artigo sobre um passarinho chamado Tobacussu Xodó, lá do Acre. E aí, a gente teve que entrar na discussão do porquê os pássaros vocalizam. Aí eu li um monte de pesquisas e as grandes teorias são pra atrair as fêmeas na época reprodutiva. Isso aí é óbvio, né? Mas o outro é pra marcar o território. Uhum. A gente fala que tipo, a ave ela vai marcando o território, ela vai focalizando e fala assim,
que é meu, que é meu. Que nem é dar uma mijadinha, né, cachorro? Não é? Eles piam. Eles piam. E aí é engraçado, cara, porque como funciona o playback, né? Falando nisso, você deixa tá na árvore, acho, né? É, o playback, ele parte do princípio do quê? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Que no geral, quando você pega e você toca o sonzinho da ave no lugar dela... Ah, o outro vai ver achar, quem que tá aí. Quem que tá no meu território? E aí ele vem. Ah. Por isso que o playback é um método que a gente tem que usar com muito cuidado. Parcimônia. Muito, muita parcimônia. Eu uso o playback, assim, o mínimo possível. Hoje eu tô usando bastante pra poder mostrar os bichos pra vocês. Só que o playback, de fato, ele altera o comportamento do bicho muitas vezes. Dá um estresse no bicho, né? Pode estressar se você usar muito tempo. Se você usar por dois minutos, assim, por pouquíssimo tempo... E depois você deixa o bicho lá cantando, o bicho pensa, pô, ganhei esse território. Ele sai se achando topzão. Entendi, que legal. Você não pode tocar até o bicho parar de cantar. Se isso acontecer, ele abandona. Ah, ele abandona? Ah, ele se sentiu que ele era mais fraco e foi embora. E... Olha que bonita essa mosquinha. E aí... Outra coisa é, você nunca, nunca na vida pode usar o playback perto de ninho. Nunca. Porque se você tocar e o bicho tá com um ninho e ele acha que chegou um predador ou ele acha que chegou um... O Matheus tava falando isso mesmo. Chega a abandonar o ninho, né? Você nunca pode usar perto de ninho. Isso aqui é uma ferramenta, assim, que tem que ser utilizada com maior cuidado. Eu acredito... Então agora não tá na época de nidificação. Agora não tá. Agora a gente então, tá em março. Então tudo bem, Então tudo bem. Mas você pode usar até em setembro, mas com muito cuidado. E se você vê o ninho... Não. Forma alguma, jamais tocar. Tá, porque abandonou, já era. Né? Porque abandonou e aí é muito, muito triste. E a gente tem um conhecimento mínimo. De aves que fica atrás da foto perfeita, né? Aí ele fica tocando playback, tocando Exato. Playback. Eu acompanho observadores de aves, eu sempre falo isso quando o cara tá excedendo. Perfeito. Eu você dá um toque, ele, né? Porque você já fez a foto não ficou 100%. Paciência, uma outra vez você vai fazer uma foto melhor, respira. Mas você ficar com o playback lá, meia hora ligada, chamando o passarinho. Nossa. E aí tem todo esse risco, né, dele abandonar o ninho, dele... Uma coisa que eu geralmente... Ser predado. Exato. Uma coisa que eu geralmente faço com o playback é... Eu divido em momentos. Eu toco um pouco, aí dou uma pausa. Eu espero. Aí depois eu toco de novo. Porque aí, além do bicho não perder o interesse, porque sempre parece que o bicho tá lá, você tá dosando, você não estressa ele muito. É. Eu acho que se todo mundo tipo, que fosse usar playback fizesse isso, não só ia fazer a foto perfeita muito mais rápido, como também não ia acessar o bicho. Eu admito que as melhores fotos que eu já fiz na minha vida foram sem playback. Sem playback. Que tem maior, ele tá mais espontâneo, né? É, porque o bicho, tipo, ele tá mais tranquilo, assim. Tá tranquilo. Aí você vê lá, você bate uma foto, maravilha. E aí você pode pegar o binóculo e só ficar observando, anotando, eu anoto tudo aqui. Meu caderninho, que é ornitologia. Eu tenho outro, né? Que é com um dinossauro na capa. Só que aí no Acre caiu uma tempestade. Então ele ficou todo envergado. Então eu não trouxe ele. Mas aquele lá tá cheio de anotação legal. Mas foi legal vocês falarem dessa coisa do playback. Porque eu achava que em você fazendo um pio, você ia estimular a curiosidade. E não assim a coisa do território. Eu jamais pensei que ia dar um estresse. Dá um estresse. Ah, que legal, um amiguinho. Deixa eu ir lá ver. Capaz, né? Das técnicas é você soltar um playback de predador, né? É. Aí todo mundo vem pra bater. Que aí todo mundo vem pra bater. Aí você faz aquela algazarra na floresta. É. E também a questão assim da observação de aves. É muito legal se adicionar uma espécie nova à sua lista. Mas você sair pelo prazer de estar na mata, como você estava falando, dá para ver o seu tesão, a sua vontade de fazer isso, né? Todas as espécies que aparecem que já estão na sua lista, você ainda dá uma atenção para elas, você ainda quer fazer uma imagem, você ainda quer ter aquele momento no binóculo de ver. Com certeza. É. Mas tem muitos que não. Se você tem muitos não, que fecha vem, pra ele tudo. Vem em busca do bicudinho do brejo, e se ele não vê o bicudinho do brejo, ele vai embora chateado. Isso é um aviso que você está dando, né? Já é um toque para quem... O segredo da coisa é amar o que faz. Olha, né? Ouve isso, cara. Tipo, olha esse canto. É um pássaro comum, mas pelo amor de Deus. Que coisa maravilhosa. Eu acho que tem que acontecer. A gente tem que parar de objetificar tanto. É. Porque o que a gente faz? A gente objetifica, às vezes, como se fosse uma figurinha. Como se fosse só. Álbum, né? Tá.
da coleção, mais um para minha coleção, consegui. Qual o próximo desafio? Exato. Uma coisa que eu acho muito interessante, que a observadora que tem mais espécies no Brasil é a Silvia Faustina Linhares. E ela vai atrás de lifer, mas, cara, ela é totalmente assim, de tipo, nossa, eu vi, que coisa bonita. Ela fica meia hora observando, ela gosta. E isso que eu acho legal, esse exemplo que eu acho legal, ela tá lá no topo, só que ela aprecia. Olha isso, cara, eu acho que todo mundo tem que ficar com isso. Eu, por exemplo, devo ter fotografado mais de 800 espécies. Meu Ikiaves tem 400. Eu não postei a maior parte. Eu tenho muita coisa que eu anoto, dado. E, cara, eu não conto direito, assim, sabe? Eu conto no eBird, mas, tipo... Nossa, viva. É incrível a gente estar em contato com a natureza. Eu senti... Pra onde que nós estamos indo, meninos? O Matheus vai me mostrar o Muriqui. Ah, nós vamos para o observatório de Muriqui? Vamos ver se nós achamos o Muriqui hoje.